Art Center Hari Husi Asociação Empresária Mulheres Timor-Leste. Art significa arte souvenir no Centro Formação Turístico. Art Center Hari Objetivo Ida ato cria atividade economia no prepara informação e a área turismo. E a Arte Nyang, AEMTL e a iniciativa promove obra Lima Nyang, Hanesan Desfiado, Nebe e a Tempo Ulu, obra ne famoso Tebes, tamba feto maluk sira nebe escola no hele e a colégio, maioria hatene suku desfiado, no e a tinang rihung ida atusia torunulure sin lima, inam feto balung Husi Timor, lori ona obra Lima ne, batuir exposição e a Portugal, no mundo, nune reconhece katak desfiado de produto ida Husi Timor. Centro ida neho objetivo para to bele criatividade economia no nomo serviço ser nebe meta bele fo ia area turismo nian. Parti souvenir nian ida ne hari ho objetivo para to promove produto nebe mak membro MTL ser halo hamuris vida economia ao mesmo tempo para to bele promove ser ne produto ke dala barak sai dificuldade ba maluk feto sira ato acesso ba mercado. Ia fali parti ida konaba Tourism Information Center ni objetivo para tu bele hari destinação turística ba iha turista sira tanto turista rai larang no mas turista liur para tu bele hari kona ba destinação turístico iha Timor Leste ni larang toma ke sira bele ba atu halau ferias o sir ni familia ho emane be mak sir hadomi ou bele halau mos ferias mesa gia un sir nebe ma MTL kria bele liga membro ni produto ho mercado Hodirune kada destinasi turistika nebe ma ia bele liga negosiu nebe ma maluk feto sir halo. Tantu ia dili to ia munisipiu aturu ne bele liga sir mia servisu sira bai ha mercado atau mercado bele asesuli tam bai ha sira para to bele kada destinasi bele fo servisu nebe ma dia. Ia fali parti da kona ba galeria de arti ida ne fateng ida ho objektivu para to bele promove hikas. Valor artístico nebe makihali valor kultural para tu itania dala barak itani wansir hatene ona historia nebe mak Timor iha entau iha galeria de arte dan ne MTL kar katu promove hikas historia ka valor kultura sira nebe mak ita iha bayu produtu sira hodinune iha produtu serne ita bele laos atu fahedet informasaun fahedet atudu det ne furat mai be atudu mos ni valor historiko ba iha turista no mos itani wansir. Ami hili disfiado ne tamani valor historiko. Tami tatene dien disfiado produto ida nebe maka musu ya Timor. Ma ya Timor desde anu 1870 y tal. Li husi misang igreja niang nebe mak li husi kolegio feminina sira madra sira komesa hanorin. Ini halo ekspansan bot ya sociedade ni lara. To ya 1930 y tal. Ya grupo feto sira balung komesa hudio na bahalo. Promosan herai Portugal mos no to fin. Lihusi programa da bolu Timor ba mundu consegue promover duni produto ne no identifica ku nudar produto ida nebe ma origin husi Timor. Husi ida ne komesa ona sosializa barak litang, hafo ima barak aprende kona ba suku disfiado, ita komesa harena iha produto barak nebe ma ita transforma no ita kria lihusi disfiado. Hanse exemplo ima balang aplika disfiado ba hiya toalha de mesa, balang aplika disfiado ba hiya enxoval casamento niang, nebe mak mekes pakote completo husi. Disfiado ba hiya cabeceira, ba hiya cama, fronhas, ba tsarne hutu pakote da completo ba enxoval casamento niang, ha aplika ba linsol, hanesang toalha de mesa, toalha de chá, iha mos produto sira nebe mak sira tau hiya toilet sira ni oi. Entang produto balang uza ba hiya guardanapo, lenço de balong usa ba lenço ate lenço de namorado mos em da rumah ma utilize da ne i balong usa mos ba iha ropa larang sira nebe mak feto Timor sira antes usa kabaya sempre util aplika sir bolu narang korpinya nebe mak maluk feto sira usa antes de usa kabaya i iha mos produto barak tep tebes jogo americano produto sir selutan nebe maka ita utiliza desfiado ho di bele halo ita ni produto siran. Tebot ia mensajen rumah kar kato. Hani mensajen mane ane sang presidente ba asosiasan empresarial das mulheres Timor Leste. Ami sente katak esforso ida nebe mak antel halo mak hanusa atu bele
empoderar feito seria vida economia leu se área turismo ne hanes andalain dane bem ami sente dian se ita consegue halau dunia atividade dane mak ita empoderar dulim balak feito sira toy abu tamba exemplo simples dek ne bem mak ami ia maka liga servisus ba iha mercado ba área turismo por exemplo hanesan emai de hakar katu ba pasiar iha com Nia tu ba pasiri kom nia klaru ke nia buka transporte saida. Nia tu ba hela henebe, nia ba hang henebe. Entang ho servisu ser nebe mak ita halo, fasilidade ser nebe mahalo, ita liga diretamente sira ba ia produtu nebe ma membro MTL ser bel halo iha munisipi hotu. Entang ida nede yang ita la os desenvolve dek feto sira iha sidadi, feto sira iha dili, ma be ita bele liga diretamente servisu sira husi dili to iha area rural. Tambah dan emak kami hingga tak membro tu bela kreatif litang maluk fetu timur se bela kreatif litang hari oportunidade dan e no transforme imni produtu no servisu sira tu bela iha kualidade ne bedia ho di fornese ba iha turista sira atu ita bela sai umanang ne beba dia ki ba iha turista sira no ita mos bela sai umanang ida ne be mak fo satisfação ba ita nia kliente ser toma Galeria ba souvenir iha art center prepara produtu lokal no original ne be produs iha railaran O objetivo é atuar a identidade timor-lestiniana. O produto Hirakne prepara o seu membro da EMTL Hotu, que é uma mata da lã, que é uma mata da produz produto local, mas é uma dificuldade de acesso ao mercado. A minha produto foi depois de mini comboio, agora a minha bicicleta, mas a minha tauna foi facilidade para turista railior, não turista railarang. Bicicleta nemos sai hanesan batida que foi, vai ter rai que tem que ter e a timor ne se do que é uma foi aluga bicicleta. E daí a tu criamos hábito de esporte da que dia, barato, no amigo do ambiente. Para a minha loja souvenir, né? A minha programa maka membro ida, produto ida. Então, agora da DAUC, minha MTL é membro, 60 e tal membro. No a minha critério para a minha produto, né? Cata que a produto será, né? Tem ser produto com qualidade dia, com minha preço maka competitivo. E a minha esperança, cata que a minha produto ida, né? Loja do fã de Tihirai Larang, lorong rumah a minha se bela lor, a minha produto para Tihirai Lior. Iha mos produto selo kana sitare iha leke, leke ho tipu, iha carteira o anserane. Sira makia loza laran sernene produto samni membro. Hane sa hotete kara membro ida produto ida. Agora produto sira kus membro hot hot. Ida ne makita diang kata kita fai servisu bato he municipio. Ita fai servisu bato hen. Hane sambani bem sernene, ita fo servisu ita ba futi rasi kusi komunidade na be mak ba futi bani bem husi si aileteng. Mai makita foi halo saring, kita foi tais, halo mos dia foi lefali, halo peking ho di dia, halo ho ni marka, para ema mos bele hola. Centro Informação Turístico e a Art Center, o objetivo a tu guia turista sira, nebe mai husi railiur, no mos railaran nebe maka kara ku visita faten turístico e a Timor-Leste, tamba ia centro ne prepara ona giaung ida nebe sai mata dalan ba destinasaun faten turistika ia Timor Laran tomak. Centro de Informação Turística ne ni ideia musu tamba sara tamba ami anti de hahu projeto ida ne. Ami centro nessa área turismo ne turista sira ami halans survey ki kida. Nebe sira hatet tu bebe kwa nisira toa Timor sira lakun itua. Principalmente se irá bem mais roubar, que o ser nem às vezes de lá tem se irá topar na B, então, informação, sabe, mas se a minha russa, mas se irá precisa, né? Às vezes informação na B sobre Timor, condições saída, porque muitas vezes é uma cara que vai, Google é uma de um reta informação, ser nem, então, a minha cara que ratou a informação, ser nem, centro nem é do Unifat, ainda que a central do Uniprema, mais fácil a tu acesso, e russa informações na B que se irá precisa para se irá ver e a experiência capaz de ir a Timor-Leste. Então, também não nos produz a minha guião ainda. A guião turística não sendo a primeira vez que a minha lança. É tempo para que a minha balança agora. Também não me uso para... e também a área de dia que sai da minha Laran, sai da minha Timor-Leste, sai da minha... tu promove cada spot e distrito ser na Itidá. Então, a minha renca está que vê e da nebele saia nessa matadala ainda, pelo menos para turista se da bela haré. E se da bela sente que está que da nebele saia nessa minha referência ainda para uma bela mais visita.
Saya mau beli hati ini katak fatin dan prepare informasi ini kona ba turistik di Timor larang. Bom, a minha aula na publicidade de Barak, promoção Barak, agora de balanço, lançamento do Baguião ainda temos, saia nessa estratégia de marketing ainda, para ver pela Atene, que a minha temos foi informação turística, para a Emma que mais visita, ou então uma lara nessa Timor Roma, mas precisa de informação Roma, que é a cara que vai passear em distrito, que a cara vai passear, fato em Silabé, que lá Atene, a minha bela foi informação ainda temos. Então, a minha cara que eu livro de né, é uma nem herrai livro, que herrai lara, bela hatene, sai da Mac Timor-Leste, e distrito por todo. E sai da Mac Bela Reta em cada distrito. Por exemplo, está se harei cara, que está logo, está harei cara mapa, ida, por exemplo, Likissá, Odili, por exemplo, René Manatutu, acho que lá, e aquele Manatutu, Ninha Mapa, ida, acho que lá. E depois, Manatutu, né, e a Timor-Leste, Ninha Mapa, René Vê. Depois, a informação, Conabá, por exemplo, população rira, quando há tempo a almoçar, não mais quilômetro rira, uma área de distrito de Anem. Depois, o spot turístico será selo. Não é bem que é importante que até que se entenda essa importante para turistas ir a Bela Laura e Bela Rater. Há uma ideia aí de que até aqui temos que ter a socialização para a responsabilidade e também se timoramos, tem que ter respeito e direito que tinha artefactos né e tem parte ser na beca ser uma lúliga ou fato na beca turista e terrasse mas tem que tomar conta ainda né claro que o governo mas tem que criar a lei tem que criar regra ruma para de proteção ambiente proteção para e tenha fato na beca turístico para ir também lá toba e tenham o condição na beca dia mas dela barra como as mesmas condição há só precisa de preserva, alô, nessa mantém deite, que às vezes de tabela reabilitar se falou batida que é antigo, bela alô estraga a minha principal característica e sai da maquita bela alô, aí cria condições de que alô com que batem se mantém a minha original para a minha bela visita. Mas já uso para Timor-Ontoma que seria responsabilidade e ter-se a cidadão, se dá a cara que é mais uma visita e tem a rã e terá se que tem que até preserva e tem a minha. Fatina vê que está sente a nessa bela atrativo, bem a tua visita, não mosita, mas tem que ter cuidado para tirar. A tua atrai turista, o Sirai Liu, no Mostrai Laran, e a fulan de dezembro, tinha em Rio Rua Ruanulu, a EMTL prepara mini comboio ida, halau operação, tula ema nebe macacar passeio e a cidade de Lê. Durante ne, ia ona ema bara maxai mini comboio ne, di halo paseyu ia kapital Dili, hanesa mos alunu homa norin sida, husi eskola portugesa de Dili, nebema kak solo tebes halo paseyu ho mini komboyu ne ho rute ba Cristo Rei. Tiva da escola portuguesa de Dili, os alunos que frequentam o ano zero da nossa escola vão fazer um passeio num intercâmbio que se estabeleceu também com a entidade que tem a ver com as mulheres empresárias de Dili e de Timor-Leste. E nós aproveitamos para dar a conhecer também aos nossos alunos do ano zero e tentando explicar-lhes em português a realidade de Dili e de Timor-Leste. A Escola Portuguesa é um espaço sempre aberto na vontade de querer fazer mais e melhor na defesa da língua portuguesa e naturalmente no desenvolvimento de Timor-Leste. A EMTL hanesang asosiasaun ida nebe non lucrativo Hari Art Center ho objetivo hakara kamoris vida independense ekonomia ba inam feton sira ba produtu nebe maksira rasi produs mai be ia dificuldade atu acesu ba mercado. Além de ne, servisu makasmos ba area turismo niang ho di promove faten turistiku niang ia Timor-Leste.